Salve, amigos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Dio vs. Diavolo, Spirit and Maiton. Cara, eu tenho certeza que eu pronunciei isso aqui errado, na moral. Bom, de um canal pequeno que eu não conheço, mas foi sugerido por um dos membros e também antigos seguidores lá da Twitch. O nome do canal aqui é IgotBR. E, bom, são dois personagens, embora sejam de Jojos, mas são de arcos diferentes, tá ligado? Então só bora acompanhar aqui como é que seria essa luta entre Dio e Diavolo, né? Aquele cara lá do telefone, lá do... Naquele mês que eu sempre pra vocês verem minhas reações, beleza? Com certeza! Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho e se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Haters, a poderosa Black Shark está lá, pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita e vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta, valeu! Alexandre Maria! Vamos lá. Dio! Olha o Dio aí. Diogo! Sim, chefe, eu entendo. Aí o cara aí, ó. Mas... Ei, você? Quem é você? O bom que tá legendado, legal. E por que você tá falando com um sapo? Ai, caraca. Eita. Uou. Vixi. Uou! O que acabou de acontecer? Mano, insano, hein? Vixe. Uou! Caraca! Droga, ele desapareceu de novo. Mano... The World! Tokio Tomare! Caraca, bicho, sinistro. Ai. Uau. Ai. Interessante, você está... Até que você se saiu bem contra o King Crimson. Caralho, brabo, mano. Nossa. Mas esse é seu fim. Mal sabe ele que ele é um vampirão. Ai. Nossa. Tem que me certificar de que ele está morto. Isso. Caralho, mano. Entendo, seu estranho tem um poder muito semelhante ao meu. No entanto, ao invés de parar o tempo, você pula de alguma forma. Ah, é sinistro, mano. Não sei qual é o mais sinistro, mano. Se é pular o tempo ou se é parar o tempo. Os dois são sinistros, mano, se você souber usar direito. Ou seja, para mim é como se o tempo estivesse saindo apagado. Sendo apagado. O que te favorece em tempo como funciona a habilidade do meu instinto. Entender. Você ainda não pode fazer nada a respeito. Será? Oh, você acha? Oh. Eu já descobri o ponto fraco da sua habilidade. Ih, rapaz. Ih, rapaz. A pose máscula. Consegue ter isso? Pela expressão, parece que eu acertei em cheio. Ih, rapaz. Esse é o último round. Crimson! Uarasete-yaru! Oh! Uau! Uou! Nossa, mano! Eu vou admitir, seu stand é muito poderoso. Eu vou admitir, seu stand é muito poderoso. Entretanto, ele não é nada comparado ao meu The World. O mundo, mano! Ui. Eita!
Poxa. Ai. Inútil. Caraca, mano. Uau! Tá aí, gente, nosso querido Dio vencendo aí a batalha contra o Enfim, é aquele nome do estádio lá que eu esqueci agora. Mano, muito brabo aqui a animação. É muito legal ver, mano, os personagens, mesmo não sendo da mesma temporada, da mesma parte nesse caso, né? Interagindo, e dá pra ter mais ou menos uma noção de como seria essa luta, porque realmente um apaga o tempo e o outro para o tempo, tá ligado? É muito sinistro, tá ligado? Coisa que de repente a gente nunca vai ver no anime, mas pelo menos aqui a gente tem mais ou menos uma noção de como seria, né? Pelas animações que fazem, pelos joguinhos, sei lá, que fazem. Eu acho muito maneiro, cara, na moral. Bom, curti demais, o link vai estar na descrição aqui desse canal, tá bom? Se vocês quiserem mais vídeos desse canal aí, tiver alguma outra animação que vocês querem que eu assista junto com vocês, tá bom? Deixa nos comentários pra gente ver juntos, tá? Por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra poder ajudar o negão, e eu vou ficando por aqui. Só aguarde mais vídeos, até a próxima e valeu!